Ó, pessoal, aqui é a casa que eu falei pra vocês, da mulher que é acumuladora, tá vendo? Aqui é a cozinha. Olha o gato, onde é que ele tá? Em cima da pia. Deus é mais, né? E é essa situação aqui, ó. Hoje ainda não tá tão mal, porque semana passada a gente deu uma arrumadinha, né? Mas não teve muito o que fazer aqui, né? Agora hoje a gente vai fazer uma deep clean mesmo. Ó, e a casa, ela é bem nova, tá vendo pelos móveis? Que a casa é bem novinha. Só que é muita bagunça, né? Ali é uma lavanderia, mas a gente não vai mexer hoje. Ó, e aqui é o outro lado. Isso daqui, semana passada também, tava pura roupa no chão. Daí a gente deu uma amontoada, ela também tirou algumas coisas. A gente trouxe essas caixas aqui, né, pra guardar coisas da cozinha. E é isso, vou deixar vocês aqui acompanhando agora. Sort out all the lies, oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I love you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I really thought we had it covered. Was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh, na, na, na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I love you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. Yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. And now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I love you the most. Now I thought I should let you know. And now, no words no more, no. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. Yeah. I don't think we got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I love you the most. Now
Trying to patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat, yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. Yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. And now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. And now, no words no more, no. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now. Pessoal, depois de 4 horas e meia, finalizamos em partes, porque não dá pra acabar tudo isso daqui num dia, né? Porque é muita bagunça, muita sujeira. Ó, mas já ficou melhor, vou mostrar em detalhes pra vocês como é que ficou. Daí aqui a geladeira precisa ser na próxima semana. E essa bagunçarada toda aqui, ó, que vocês estão vendo, lembra que eu falei que a mulher é acumuladora, né? Ó. Então isso daqui tudo também, ela vai ter que primeiro tirar, né, o que ela não quer e depois a gente entra jogando fora e limpando, ó. Aí aqui nessas caixas em cima da mesa são coisas que estavam na cozinha e que eu tirei porque não... Na cozinha e em cima aqui do balcão, né, que tava. Daí eu tirei porque não tem onde colocar, né. Daí ela ficou assim, ó. Tá vendo? Já ficou bem melhor. Daí aqui ainda tem bagunça. Ali dentro a gente limpou semana passada, já tá uma bagunça. E aqui também eu ainda vou ter que arrumar na próxima semana junto com a geladeira. Vou mostrar pra vocês como que ficou a cozinha. Ficou impecável. Aqui no canto ainda ficou baguncinha, ó. Tá vendo? Aqui nesse cantinho do coisa. Porque também não tem onde pôr, né? E o tempo também não deu. A gente já tá aqui 4 horas e meia. Era pra ter ficado 3. Então, deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou. Ó, pessoal, esse aqui foi o resultado, tá vendo? Limpamos aqui bancada, organizamos tudo. Tinha muita coisa em cima dessa bancada, não dava de ver a cor dela, vocês viram, né? Aí limpamos aqui tudo. Forno, micro-ondas, são 2 fornos, mais o micro-ondas, foi tudo limpo. Dentro também, né? Todos os armários limpos, eu vou mostrar pra vocês. Máquina de lavar louça, esses eletrodomésticos aqui, eu acho que ela nem usava de tão sujo que tava, a gente limpou tudo. Aí a geladeira vai ficar pra próxima semana, né? Junto com o resto das coisas. Aqui ainda ficou essa baguncinha que a gente também vai ter que dar um jeito semana que vem. Ó, aqui dentro ficou tudo super arrumadinho, né? Essa aqui é vista pra lá, ó. Pra lá ainda tá o caos. Mas aqui onde a gente arrumou ficou perfeito. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês um pouquinho. Ó, organizei todos os armários dela, tirei tudo pra fora e organizei. Aqui os lixeiros a gente trocou, tava esbordando de lixo. Os eletrodomésticos, ó, dá pra usar de espelho, de tão limpinho que ficou. Tá vendo? Botei até água nas plantas dela. Olha só que bonitinho. Ali o Lindamar tá levando lixo, deu 3 sacos de lixo. Ó, organizamos aqui dentro.
Aqui também, ó, foi tudo organizadinho, ó, que bonito que ficou. A casa é bem nova, né, gente? É porque ela tem muita coisa mesmo, muita bagunça, né? A mulher, ela é acumuladora mesmo. E daí aqui ela guarda comidas, ó. Aqui eu acho que eu fiquei mais de 1 hora organizando, porque é muita coisa, olha só. Mas ficou bem arrumadinho, ó. Ficou tudo bem organizadinho. Isso aqui é tudo besteirinha, né? Bolacha. Aqui embaixo é tudo salgadinho. Pringles, Doritos. E daí aqui nesse outro lado ela tem um pouquinho de coisas de louça, ó. Que tava também tudo por cima da bancada. Daí eu arrumei tudo. Aqui são produtos de limpeza. Eu deixei aqui algumas coisas. E aqui, pelo jeito, são coisas que ela usa pra fazer uma coisinha com as meninas, de comidinha, potinhos das meninas. Aqui, pães, né? Bolo, coisas assim, eu deixei aqui pra elas verem. Aqui também os produtos de embalar, né? E aí, como eu falei, lá naquelas caixas em cima da mesa, são tudo coisas que eu tirei. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha só, gente. Olha que lugar lindo que ela mora. É muito lindo aqui, é um paraíso esse lugar. Olha só, essa caixa dessa altura, cheia de coisa. Isso aqui tudo é remédio, essa de baixo, essa de cima. Isso aqui é produto de limpeza, que a gente tirou e não tem onde pôr. Isso daqui é tudo coisas pra ela se desfazer. Isso aqui é tudo roupa dela e das meninas amontoada. E lá dentro tem mais assim, tá, gente? Lavanderia é assim, closet é assim, banheiro é assim, cheio de roupa. Então, Deus que nos ajude, né? Mas ficou assim, ó, ficou bem melhor do que tava, a gente ficou bem feliz com o resultado. E ela também, já mandei fotos, ela falou que parece fabuloso. Então é isso, gente. Agora a gente vai pra casa e eu falo mais com vocês. Beijos! There's no passion in the comatose, baby, going down, down.